conheci ele quando ele estava já formado, estava lecionando na minha cidade. A minha cidadezinha é bem em cima do morro. Então, estávamos descendo lá e se via o mar, tudo, uma vista muito bonita. Então, ele falou, o que você acha se a gente fosse no Brasil? Eu estou no Brasil quase meio século, de São Paulo. Me mudei para o Sul e isso já mais de 40 anos. Acabei vindo em Florianópolis. Florianópolis achei uma cidade linda, do mar, parecida com a cidade onde que eu nasci e que me criei, tanto que parece que botei a âncora definitivamente aqui vou morar. Foi naquele tempo praticamente que eu, depois de mil formas de sistemação, uma tentativa de me adaptar à vida da cidade, comecei no museu como professor. Mas, em pouco tempo, vim a conhecer a situação do Estado e notei que há uma necessidade bem grande de orientadores, eventualmente de professores, no Estado todo. O Práticos, por exemplo, quando chegou aqui, predominava basicamente o figurativismo lírico, né, com referências à paisagem local. E o Práticos introduz essa preocupação da construção, aquela coisa da preocupação da geometria, de elementos essencialmente plásticos, e não com aquela preocupação que predominava aqui, anedótica, de narrar uma cena, que isso quase que predominava totalmente. O difícil para um artista em todas as épocas foi sempre sintetizar em uma obra de arte muita coisa, simplificando e chegar a um resultado às vezes simples, tão simples que alguém diria é fácil fazer. Mas o simples em arte é muito difícil. E o Pletkos, ele nos passava sempre essa necessidade de fazer o processo de análise da criação também, não ficar somente na coisa instintiva, né? Mas depois do trabalho feito, analisável, o que, que poderia ser melhorado, onde é que poderia se buscar mais informações, o que estava se fazendo de arte no resto do mundo, porque a arte que se fazia aqui na ilha estava muito fechada sobre si própria. Você faz a arte faz o homem, é homem que se dedica à arte, aprende a pensar. Ah, por que eu pinto? Né? Onde é que eu quero chegar com isso? Né? E o que eu poderia fazer para aprimorar esse meu trabalho? Né? E isso aí não acaba nunca. Né? Porque a arte não pode desaparecer. É produto do homem, até que o homem exista, sempre será arte. A arte é algo que tem mil definições, todas válidas, mas não está nunca definida propriamente porque é parte da atividade da vida, é dinâmica. A inquietação criadora dele é tal que ele volta e meia a gente chega lá e diz, não, isso aqui não é das obras mais maravilhosas, isso aqui não é nada, agora é que eu vou começar. Outro dia eu cheguei lá e ele disse, olha, agora eu consegui trazer para a minha tela a pintura infantil, que ele era apaixonado de dar aula para criança. Né? Aí um trabalho assim genial, magnífico, toda uma técnica para depois disso chegar à espontaneidade total, né? Que é uma coisa que só os grandes mestres conseguem. Né? Uma síntese de linguagem absoluta. Né? Eu sinto e me expresso. O Pletkos hoje já é a própria pintura. Né? Ele já incorporou de tal maneira a arte que ele ama com tanta paixão que já posso dizer que ele é a própria pintura. É um privilégio muito grande tê-lo entre nós. Né? A história que eu tinha para vir no Brasil, dado que a minha cidade ficou Iugoslávia, e saí com passaporte iugoslavo, na Itália fui considerado estrangeiro. No Brasil, a minha esposa volta para a Itália, eu não tenho direito porque o italiano diz que eu sou brasileiro. Em poucas palavras, aceito isso porque estou 50 anos aqui, estou mais que em qualquer outro lugar. Thank you.
ter a vida. Gente, tem uma coisa. Há uma bagagem de conhecimento que eu choro por não poder espalhar um pouco mais. Ele sempre teve alunos, sempre vieram aqui, tudo mais. Então, se tivesse tido uma escola, como ele mesmo diz, teria sido bem melhor. E bem melhor aproveitado ele. Realmente é muito pouco aproveitado esse lado do Pléticos, que é único, nós não temos outro mestre aqui, né? Então, para a formação das pessoas e da arte, das crianças e tudo, era muito importante que ele tivesse mesmo um espaço para passar todo esse conhecimento. Me sinto um capital morto. Ah, mas ele já tem idade e olha no espelho, está com o cabelo branco. Velho, especialmente se não pode aprender mais. Eu sinto que nunca aprendi como nesses últimos anos. Tenho até coragem de estar em frente desse aparelho e falar, porque percebo que outros não o fazem. Interrompo aqui porque eu falo demais. O índio dizia, mulher índia fala demais. Mas parece que a minha mulher pode dizer, o meu marido fala demais. Normalmente o trabalho da gente é um reflexo do que a gente viveu. Então toda essa profundidade da obra do Pléticos é que eu acho que importa muito. E importa muito também que ele fale dela e que mostre isso. Há vários jeitos de iniciar o trabalho. Um, esboçando antes e fazendo a obra, em consequência. Um, se concentrando, imaginando e não prepara e vai na tela segundo a imaginação. Um outro, ele olha, vê a tela branca, às vezes sofre porque esse branco dói, eu pessoalmente, é sujo o branco. Creio manchas, fico olhando a mancha me provoca, me estimula um dado tipo de forma. Uma forma que nada tem a ver com o mundo exterior objetivo que conhecemos. Acidente. O acidente, como tal, é a razão das formas que eu faço. O fato de ter ainda esse peso do preto dentro é porque eu quero dar certo efeito de luz. Se não tem o escuro, claro, não aparece. E fora o fato que ainda é um pouco daquele remanescente do meu cinza de pós-guerra. Eu fazia quadro que a cor mais bonita era cinza. Era escuro. Em geral, o olho, vagando pelo quadro, encontra momentos que atraem mais ou menos. Entre esse e esse, tem um vazio. É uma pausa. Se fosse música, aqui seria melodia, aqui seria silêncio. Aqui volta a ser música. Mas aqui é um tom bem mais forte. E se sente a banda que toca dentro. Mas nesse aqui, o fato de ser cortado muito é um pouco o samba brasileiro. É um ritmo constante, um baile que não tem descanso, não tem pausa. Por aqui, o figurativo desaparece. Esse quadro, por grande que seja, é feito com uma ponta de agulha. Aqui, pode botar a máquina perto para mostrar um pedaço aqui, para ver onde se sente o esfregar da linha. São tintas que praticamente não têm pretensão de ser colorística, vermelho, azul ou o quê. Mantém um tom abaixado, predominantemente cinzento, reflete o meu espírito que ainda cheirava de pós-guerra, quase triste, e as figuras que nós podemos notar levemente dentro são de pescadores, porque tem peixes aqui, porque eu sou considerado o pintor dos peixes em Santa Catarina. Assunto que daria outra entrevista, o peixe. Ele tem uma certa predileção por qualquer coisa que se relaciona ao mar, porque ele nasceu numa ilha, né, e escolheu outra ilha para morar. É uma coisa muito mediterrânea, né, o trabalho dele. Tanto que se confunde um pouco essa paisagem que ele faz agora nos quadros dele, mas sempre tem aquelas casinhas da Itália, e daí a gente vê o nosso mar, ou pode ver um cambiré lá atrás, mas sempre tem aquela marca mesmo da terra dele. Né? Aqui é um cartão, não é uma tela, que me permite, depois de utilizar
o meu pincel mínimo, que seria a agulha, para tirar efeito de claro, de escuro, tirar linhas e realizar a obra, que consiste, nesse caso, olhando esse quadro, num quadro que chamaria de abstrato. De fato, é grafito. Grafito em italiano significa aranha, aranha dura, não? Nessa plancheta aqui, eu preparei cores, um em cima do outro, entre uma cor e outra, tem uma camada de cera, que permite a agulha de tirar a primeira camada, e aquela de baixo se manifesta. O artista inventa a sua técnica. Aprende na escola muitas. Aprende propriamente para ele sentir que pode, a sua vez, inventar. E um bom artista sempre inventa. Um homem que vive feliz, alegre, isso ou aquilo, há quase uma lógica. Se ele se dedicasse à pintura, é provável que os seus quadros seriam claros, coloridos, alegres. Se for figurativo, mostraria a criança rindo, etc. Um homem que vem da guerra, até no antigo, com aquela espada sangrenta, isso aquilo, corpo a corpo, imagina se ele fosse um artista, depois da guerra, como ele pintaria? Um pouco, não é só a guerra, é a vida minha, como pintor. Foi escura, foi tétrica, foi sem cor. E inconscientemente, não porque eu quero, ao contrário, eu luto para sair fora desse miasma, assim, dessa parte negativa, diremos assim, da vida, desse pessimismo. Eu luto. Eu acho que ele conseguiu transcender toda essa etapa de recordações, de sofrimentos e tal, mas ele, na fase dele atualmente está muito luminosa, muita cor, muita luz. Eu até brinco com ele, dizendo, Plástico, estás apaixonado, que é impressionante a luminosidade, o senso lírico do que ele está fazendo atualmente, é bastante diferente do que ele fazia alguns anos atrás. Por isso que eu digo que ele não parou, o Plástico está sempre se renovando. Se isso tinha relação com o moderno ou com o antigo, não há importância. Se uma coisa é arte, ela é arte em todos os tempos. Não depende do tempo. E não depende com isso de avanguardismos. E o Pléticos sempre nos lembrava da importância do aprendizado, né? Da pessoa saber trabalhar o material, manipular o material que ela estava usando, da importância da leitura, do conhecimento da história da arte, né? De saber o que os grandes mestres fizeram, para a pessoa não pensar que está reinventando a roda, né? E esse processo ele continua até hoje. Isso aí não acaba nunca, né? A pessoa passa a existência dela toda indo atrás de uma superação, uma autossuperação, né? E às vezes deixa aquela obra e começa uma outra. Eu tenho 30, 40 obras inacabadas. Por essa razão aqui, sou uma cobaia de mim mesmo. Um dia vou até aprender a falar português direito. Uma coisa, estão entrevistando Silvio Pléticos. Silvio Pléticos não é português. Não tinha tempo de aprender a língua, porque se dedicou à arte até hoje. Hoje o artista é favorecido pela mídia. Tem livros que são maravilhosos. Eu tive que fazer meus livros. A minha experiência de vida é aquela que eu considero que foi o fator que me permitiu de chegar a essa idade e ser considerado artista. Pessoalmente, sinto que estou no caminho. Antes de morrer ainda, faço uma obra de arte. Será que você está filmando? Muito prazer. Sim, é o caso, eu repito, e deixa o meu jeito de falar assim, que não tem importância. Perdi o fio da meada. Me digo apoplético. Faltava o cachorro. Me dá um descanso, por favor.